Oi, boa noite. Eu sou a Carol, a gente é do coletivo Unidiversidade e hoje a gente vai ter mais uma edição do Empoderando Diálogos, que vai ser com o tema Mulheres na Ciência sob a perspectiva da física, que é a área da nossa convidada de hoje. Para acompanhar os nossos próximos eventos, vocês podem seguir a gente nas redes sociais e o principal que a gente tem é o Instagram, o link a gente vai colocar no chat. Também já aproveita e pode seguir o Instagram da nossa convidada de hoje e se inscrever no canal dela também, que terminando aqui ela vai fazer mais uma live lá no canal dela. E vocês podem ir mandando perguntas enquanto vai acontecendo, que no final a gente vai ler. Agora a Dara vai apresentar a nossa convidada para vocês. Boa noite, gente. Eu sou a Dara. Então, eu vou apresentar a doutora Gabriela Padilha Bailas, que é a nossa convidada. Atualmente, ela está trabalhando no High Energy Accelerator Research Organization, que fica em Tsukuba, no Japão. Ela trabalha no Centro de Teoria junto ao Grupo Lattice. Ela é doutora em Física na Université Blaise Pascal, atuando junto ao grupo no Laboratório de Física Corpuscular Clermont-Ferrand, na França, perdoem meu francês péssimo, pesquisando tópicos relacionados à espectroscopia mesônica na área de Lattice. Ela é mestre em Física pela Universidade Federal de Pelotas, onde atuou junto a um grupo de altas e médias energias, GAMI. E ela é graduanda do curso de Física na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, na FURG, e participou do programa de licenciaturas internacionais promovido pela CAPES, cursando 2 anos de Física na Universidade de Coimbra, em Portugal. Então, vou passar a palavra para a doutora e começaremos a nossa conversa. Olá, boa noite a todos. Obrigada pelo convite. É um prazer vir aqui falar sobre um tema que eu gosto muito, né, que são as mulheres na ciência, e falar da perspectiva da física, né? Então, a minha fala vai fazer um panorama geral, assim, de diversas áreas, na verdade, de STEM, que é ciência, tecnologia, engenharia e matemática. A gente vai dar uma analisadinha, então, nesse panorama geral. E depois eu quero focar um pouco na parte de física mesmo, e mais para o final na parte do Brasil, porque eu acho que muitas pessoas têm essa ideia de que não existe problema nenhum, ou que as mulheres nunca tiveram nenhum problema para estudar, ou que sempre foi tudo perfeito e simplesmente a gente não gosta de ciência por alguma razão, né? Inclusive, tem pessoas que dizem até que as mulheres não são desenhadas, entre aspas, para fazer ciência, o que isso não é uma verdade, né? Então, já agradeço mais uma vez o convite e eu vou, então, fazer minha apresentação, que eu intitulei Mulheres na Física, porque tão poucas, e aí eu coloquei algumas estatísticas e discussões, porque, obviamente, aqui eu não vou conseguir colocar todas as estatísticas e a gente não vai fazer todas as discussões. Eu vou tentar colocar aqui. Vocês estão vendo inteiro, né? Agora. Porque eu Sim, não. a Tá. inteira. Ok. Então, eu preparei essa apresentação para essa fala específica, né? Ela é uma alteração de uma outra apresentação que eu já fiz anteriormente aqui no Japão e no Uruguai. E aí, então, eu fiz um Quem Sou Eu, né? Para as pessoas que não me conhecem. Como a Dália me apresentou, então eu fiz a minha graduação em física na FURG, de 2009 a 2013, onde eu fiz um período sanduíche na Universidade de Coimbra, em Portugal, junto ao programa de licenciaturas internacionais da CAPES, que é um programa que hoje em dia não existe, mas eu participei da primeira edição do programa em 2010. Acredito que o programa teve 3 edições. E aí depois acabou que o Ciências Sem Fronteiras absorveu esse programa de licenciaturas internacionais. Depois de 2013 a 2015, eu fiz o meu mestrado em Física na Federal de Pelotas, no Rio Grande do Sul. De 2015 a 2018, meu doutorado em Física na Universidade Clermont-Auvergne. Então, lá na França, o doutorado dura 3 anos, diferente do Brasil, que tem uma duração de 4 anos. Depois de 2018 a 2020, eu fiz o meu primeiro pós-doutorado no QEC, aqui no Japão, que é o Centro de Pesquisas e Investigações em Altas Energias, onde a gente tem um acelerador de partículas aqui também no Japão. E atualmente eu sou estou em pós-doutorado, né, na Universidade de Tsukuba, trabalhando com a parte de Machine Learning e Inteligência Artificial.
e computação quântica. Eu também faço divulgação científica no YouTube, Física e Afins, e no podcast Panoramas. Bom, gente, eu acho que eu tô com um pouco de alergia, então minha voz tá meio ruim, tá? Não, me perdoem. Vou fazer o meu melhor aqui. Então, começando. Qual o problema que eu quero apresentar para vocês, né? Então, o problema é a questão do número muito baixo, né, da subrepresentatividade de mulheres na área de STEM em geral, mas principalmente na área de física. Então, essa primeira parte eu vou apresentar os dados da American Institute of Physics. Então, peraí, traduzir, Instituto Americano de Física. E aqui eles fizeram algumas estatísticas muito interessantes. Eu vou deixar no final desses slides todas as referências que eu usei, e aí eu vou mandar os slides para o professor, professor Rafael, que me convidou, e aí eu vou depois, vocês podem pedir para ele, se alguém tiver interesse nessas referências também, não tem problema nenhum. Então, apesar de nos últimos anos, né, existir um grande aumento do número de mulheres obtendo títulos de física, a gente pode ver aqui, né, que existe esse aumento, então, esse número ainda ele é muito baixo. Ele gira em torno de 20%, ó. A gente tem que 50% dos, quase, na verdade, né? 50% dos títulos acadêmicos são para mulheres, mas apenas 20% são para física e 33% para a área de astronomia. Então, esse physical science aqui é astronomia, tá? Então, esse all fields quer dizer o quê? Todos os campos de STEM. Então, ciência, tecnologia, engenharia e matemática. A gente já vai ver um por um. Mas a gente vê, então, ok, as mulheres têm um número de quase 50%, mas existe uma disparidade muito grande entre cada um desses cursos, né? É um número muito baixo. Esse gráfico aqui, nem falei para vocês, é o percentual de doutorados, tá? PhDs. Obtidos por mulheres desde 1920, tá? E eu gosto de falar sobre esse gráfico aqui porque ele tem uma coisa muito interessante nele, né? É a questão, se vocês observarem bem aqui nesse pico, entre 1940 e 1950. Então, eu gosto de salientar esse pico para as pessoas que acreditam que a ciência não está interligada com o contexto histórico, não está interligada com práticas políticas, que não tem nada a ver com cultura. Eu acredito que as pessoas precisam entender que a ciência, em geral, ela está muito ligada com política, com contexto histórico, com cultura. Então, esse pico, um crescimento muito grande, vocês podem ver, né? Em 1920 vinha um pouquinho mais de mulher, um pouquinho menos. Ali a gente é menos de 10%, na verdade, desde 1920. E aí, de repente, a partir ali de 1942, por ali, a gente tem mais de 10% das mulheres fazendo física, tá? Foi um pico muito grande, metade do que a gente tem hoje em dia. E foi o período, então, da Segunda Guerra Mundial. Por que que as mulheres, né, obtiveram, assim, esse número tão grande? Porque os homens foram para a guerra. No momento que os homens foram para a guerra e saíram da universidade, as mulheres tiveram a chance de ir para a universidade, né? Então, eu acho muito importante que vocês tenham atenção a isso. Esse gráfico é um gráfico americano, tá? Eu entrevistei uma professora minha de Portugal, que ela se graduou em física lá nos anos 60, né? Hoje em dia ela já é aposentada. E ela falou que quando em Portugal houve também a Revolução dos Cravos, ela disse que foi o período onde mais mulheres puderam entrar na universidade porque os homens estavam na guerra. E aí a gente já vai ver, mais para frente, um comportamento bem similar a esse da Segunda Guerra acontecendo nos dias atuais. Aqui a gente tem apenas os títulos de doutorado obtidos em física desde 1972 até 2017. Esse aqui é os números de homens e mulheres, tá? Então, a gente tem que em 2017, que foi o último ano que eles fizeram esse segmento aqui,
basicamente 1.800 títulos de doutorado em física. Desses 1.800 títulos, 400 são para mulheres. Então, 20% das mulheres, né? Vocês podem ver que o número é baixíssimo e esse número, ele não cresceu assim tanto na última década, por exemplo. Ele meio que dá uma estagnada, assim, né? E em 2007, esse número era de 18%. Então, a gente teve um crescimento aí de 2% nos últimos 10 anos, mais ou menos. É muito pouco, tá? É muito pouco mesmo. E eu acho que a gente precisa melhorar muito ainda para que mais mulheres, né, entrem nas áreas científicas. Então, aqui, sobre as outras áreas de STEAM, tá? Então, eu falei, repetindo, ciência, né? É a sigla em inglês. É, o S é para ciência, o T é para tecnologia, o E para engenharia e o M para matemáticas. Então, a gente tem no gráfico à esquerda, tá? O percentual de títulos de bacharel, tá? Não é doutorado, é bacharel, nas áreas de STEAM. Então, desde 1981 até 2016. No gráfico da direita, a gente tem as áreas... os doutorados em todas as áreas desde 1981 também. Se a gente for perceber aqui, a gente tem que o curso de biologia, ciências biológicas, tem um número muito alto, ele é o mais alto, né? Mais de aí 60% dos títulos de bacharel vão para mulheres na ciência biológica. E aqui a gente tem que os doutorados, quase 55%. Por que a gente tem esse número tão grande nas áreas biológicas? Porque as áreas biológicas, elas têm esse estereótipo de que são áreas femininas, que são áreas onde as mulheres, elas têm uma maior participação, um curso mais feminino, entendeu? As pessoas, a gente já vai falar um pouquinho sobre estereótipo, mas eu já adianto que as pessoas têm essa falsa correlação entre o feminino, né, e o curso que a pessoa está seguindo. Então... por isso, áreas de biológicas, ele tem um número tão alto. A gente tem aqui um outro fator interessante no curso de ciência da computação. Essa linha, tá? O curso de ciência da computação lá em 1984, ele tinha quase um 40% de mulheres. E aí, esse número, ao longo dos anos, vai decrescendo. Até que, ali nos anos 2000, tem uma queda abrupta de quase 30% para menos de 20%, e aí ele estagnou desde 2004 ali com menos de 20% de mulheres na ciência da computação. Existem várias explicações, né, para esse tipo de comportamento. Uma das explicações é que lá nos anos 80, quando o computador começou a se tornar, ter empresas, as pessoas achavam assim, ah, computador não serve para nada, né, computador é para secretárias, computador é para mulheres, digamos assim, tô botando entre aspas, tá, gente? Para mulheres e que elas podem aprender a digitar, porque a gente tinha as secretárias que datilografavam, então elas iriam passar para o computador. Só que aí as pessoas foram vendo que o computador, ele não era só para digitar, ele tinha um poder muito grande, né? Ainda tem um poder muito grande. E aí, gradativamente, esses computadores foram trocando, saindo das mulheres e indo para os homens. E aí, ali nos anos 2000, pelo que eu conversei com pessoas que são da área e estudam esse tipo de comportamento, eu fiquei sabendo que lá pelos anos 2000, as publicidades envolvendo computadores eram masculinas, eram pais e filhos, eram homens usando os computadores. Então, isso, de certa forma, afastou as mulheres dessa área da computação. E aí vocês podem ver ali nos anos 2000, então, essa queda muito abrupta do número de mulheres na área de ciência da computação. Então, como eu falei para vocês e repito, né, essa questão do contexto histórico é muito importante para a gente entender o que, que acontece, né, nas áreas científicas. E depois a gente tem ali, né, em último lugar, física e engenharia, que são os cursos com menos mulheres. Menos mulheres nos bacharéis, menos mulheres obtendo títulos de doutorado. E aí a gente vai falar mais para frente, então, essa questão da ligação entre o feminino com o curso que a pessoa faz. Repito mais uma vez, tá? Que todos os
Opa, repeti um slide sem querer. Próximo slide. O interesse, ele vai diminuindo. Esse é um outro fator interessante que eu quero comentar para vocês, que essa pesquisa foi feita pela Microsoft, tá? O linkzinho eu deixei ali embaixo, mas quem tiver dúvida, é só botar Microsoft Women in Science, alguma coisa assim, vocês vão ver esse mapa, tá? É o mapa dos Estados Unidos, e eles fizeram entrevistas com as meninas no ensino fundamental, no ensino médio e jovens mulheres. E aí, o que, que eles descobriram? Essa linha roxa aqui, ela é... As meninas responderam se elas sabem como seguir uma carreira científica, uma carreira na área de STEM, né? Então, ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Vocês podem ver que durante o ensino fundamental, as meninas, elas acreditam no potencial delas, né? A gente tem aí uns 60, quase 70% de meninas que dizem, não, eu sei como seguir uma carreira científica. Só que quando chega no ensino médio, a coisa cai. Vocês veem que chega um pico e aí aquele pico cai abruptamente, tá? Isso é muito interessante, porque as pesquisas mostram que conforme as meninas vão crescendo, elas vão perdendo essa motivação de seguir em carreiras da área científica. Aqui, nessa outra linha amarela, a gente tem se as meninas se sentem poderosas nas áreas científicas. E vocês podem ver que a partir do ensino médio, que na outra parte, curva, ele cai, então as meninas não sabem como seguir, né? As meninas que seguem, por outro lado, elas se sentem poderosas. Elas se sentem empoderadas por estar fazendo uma carreira na área científica, né? O que é muito positivo. E aí, essa última linha aqui, que é uma das linhas que mais me choca, mas eu diria, fico chocada, mas não surpresa, que é a questão se as meninas pensam que programação é para elas. Trabalhos de código, né, são para mim, e aí as meninas não acreditam que programar seja para elas, nem no ensino fundamental, nem no ensino médio, e quando elas são jovens, mulheres, menos ainda. Então, existe essa problemática que a gente já viu sobre os cursos de computação, ciência da computação, né? As meninas não fazem ciência da computação, tem uma subrepresentatividade muito grande e elas também não pensam que programar seja para elas. E aí a gente vem para a questão do bias, né, ou do viés social que afeta a motivação, que afeta uma menina, uma mulher. Então, as carreiras, a carreira de STEM, né, é vista como mais masculina. Então, as pessoas correlacionam a mulher ter certo tipo de comportamento com ela fazer, participar e estar em determinada carreira, né? A gente tem também que a sociedade, né, ela enxerga a mulher nas áreas científicas, incluindo engenharia, tá? Como menos competentes que os homens. Então, existe essa relação entre a mulher ser competente com a mulher ela ser boa no trabalho que ela faz. Esse tipo de estereótipo, né, ele afeta a motivação de uma mulher de seguir nessa carreira. Então, o resultado é que muitas mulheres abandonam os empregos porque elas sentem que é um ambiente de exclusão, um ambiente de hostilidade, tá? Não existem também muitos modelos de mulheres sendo divulgados. Se eu perguntar para vocês quantos homens vocês conhecem, famosos, cientistas homens, vocês vão falar vários, né? Que a gente sabe que o pessoal vai falar vários. Quando a gente pergunta quais mulheres tu conhece que foram importantes, as pessoas não sabem. Pouca gente sabe que a primeira pessoa no mundo que escreveu um código de computador foi uma mulher, que foi a Ada Lovelace. E aí a gente tem que a computação é uma carreira completamente masculina, que as meninas não se sentem aptas para programar, sendo que a primeira pessoa que fez um código foi uma mulher, sabe? Não existem também... o viés, né, e os estereótipos, eles acabam moldando a opinião pública, e a opinião pública dita como uma mulher precisa ser e como alguém da área de STEM precisa ser, como que uma engenheira precisa ser,
como que uma física precisa ser. Isso é moldado pela opinião pública, tá? Não existe uma regra, não existe um livro onde esteja escrito que legalmente uma mulher precisa ser de tal tipo ou possuir tal comportamento para fazer física. Isso não existe, isso é opinião pública, tá? E a gente não leva opinião, vou até brincar aqui que opinião não é evidência científica, então, para mim, tanto faz a opinião pública. Apesar de tudo isso, vocês podem se perguntar, tá bem, mulheres se tornam acadêmicas, elas se tornam professoras, elas trabalham nas universidades? E aí aqui eu vou apresentar uma tabela, né, com o percentual de mulheres como membros dentro da faculdade em departamentos de física. Essa tabela a gente vai analisar duas coisas diferentes, tá? Que eu vou salientar aqui. Primeiro, a gente vai olhar no eixo horizontal, o crescimento do percentual de mulheres ao longo dos anos, tá? Existem várias explicações possíveis para esse crescimento. Aqui eu separei duas, tá bom? Não quer dizer que sejam as únicas. Então, a gente tem, primeiro, as universidades estão mais atentas ao problema. As universidades estão sabendo que existe um problema, que não existem tantas mulheres fazendo física, que não existem tantas mulheres nas áreas científicas, então eles estão abrindo mais vagas voltadas para as mulheres, estão incluindo as mulheres, ok? Então, em 2002, a gente tinha 5% de mulheres como full professor, ou seja, um nível maior lá nos Estados Unidos. Em 2014, a gente tinha o dobro, 10%, tá? Lembrando aqui que, então, nessa tabela, no ranking acadêmico, que é a coluna da esquerda, a gente tem full professor, né, professor total, professor associado, professor assistente, instrutor adjunto e outros níveis, tá? Esses outros níveis são os mais baixos. Outro ponto importante para explicar esse crescimento de mulheres ao longo dos anos é que os dados recentes mostram que existe uma porcentagem significativa de homens deixando a área acadêmica após o doutorado para trabalhar na área industrial. Então, a gente tem aqui o mesmo comportamento da Segunda Guerra Mundial. Os homens saem do ambiente acadêmico e as mulheres têm a chance de entrar para o ambiente acadêmico. Então, é completamente cultural, histórico, social, político. Tudo isso é importante, tá? Para vocês entenderem as relações que acontecem dentro da ciência em termos de números e estatísticas. Outra coisa que a gente vai perceber nessa tabela é a coluna vertical da tabela. Eu falei para vocês que a primeira linha que diz full professor, né, professor integral, ali o nível maior, ele tem 10% em 2014 de mulheres. Só que a gente vê que os outros níveis, que é o mais baixo, tem 20% de mulheres, tá? Então, isso chama... Tem dois nomes para esse efeito. Ou efeito tesoura, ou efeito cano vazando, tá? Que quer dizer o quê? Conforme as mulheres elas vão obtendo, vão perseguindo dentro da carreira, elas vão avançando dentro da carreira, elas vão vazando, literalmente, ou elas vão sendo cortadas. Por isso que o nome é efeito tesoura ou cano vazando. Então, a gente pode ver por esses dados estatísticos que quanto mais a mulher vai chegando ao nível de professor máximo, ela vai indo embora, chegando na metade, tá? A gente começou em 20%, tá em 10%. Aí vocês se perguntam, né? Isso acontece só nos níveis acadêmicos? Não. Isso acontece também do bacharel até o doutorado. Então, aqui a gente tem um outro gráfico, tá? Uma outra tabela, desculpa, que mostra que em 2014, que o número de mulheres que obtiveram um bacharelado em física foi de 1.186. De mestrado, 439. E de doutorado, 331. Então, vocês viram que elas também foram cortadas. E o bacharel se formou 1.100 e o doutorado, 331. Alguma coisa aconteceu com essas mulheres entre o bacharelado e entre o doutorado, tá? Esse é um dado muito interessante e ele se repete em vários países. Eu vou mostrar mais para frente para vocês também.
aí a gente vai ter vários fenômenos acontecendo para explicar esse efeito tesoura ou esse vazamento do cano, né? Primeiro a gente tem a baixa representatividade de mulheres em posições de prestígio, né? Como eu mostrei, é a exclusão vertical. A gente também tem a baixa representatividade de mulheres nas diferentes áreas do conhecimento, engenharia, ciências fundamentais, etc. Isso é chamado exclusão horizontal. Os obstáculos que a gente enfrenta não são obstáculos legais, não está escrito no, na Constituição Federal, né, do Brasil, que mulheres não podem estudar. Não está escrito isso. Mas esses obstáculos, eles existem. E esse tipo de exclusão é chamado de telhado de vidro. Ou seja, tu olha para cima quando tu quer subir na carreira e tu não vê o obstáculo. Eles são invisíveis, como um vidro, mas eles estão lá. É, os obstáculos que as mulheres seguem, né, de forma geral ao longo da carreira, que a gente vai discutir também esses obstáculos daqui a pouquinho, é, por exemplo, progressão, o salário, investimento em projetos. Tudo que faz uma mulher desistir da carreira é chamado de labirinto de cristal. E para finalizar, a gente tem o efeito Matilda, tá? Que é uma outra coisa que sim influencia para que as mulheres sigam, né, progredindo na carreira. Existem pesquisas que mostram que os artigos escritos por mulheres são mais ignorados em referências que os escritos por homens. Entretanto, esse fenômeno ele pode ser consciente ou inconsciente. Ou seja, uma pessoa pode fazer isso sem nem se dar conta que ela está fazendo. Isso é chamado de efeito Matilda. Mulheres mudam pela família. Esses outros dados aqui também são muito interessantes, tá? Foi feita uma enquete lá nos Estados Unidos com vários professores, né? O Instituto Americano de Física fez essa enquete. E aí ele perguntou para os homens e para as mulheres, né? Coisas dentro da carreira que eles se sentiam prejudicados ou não, ou que eles estariam dispostos a mudar. Então, na tabela da esquerda, a gente tem as diferenças de gênero em oportunidades de carreira. Então, vocês podem ver essas opções aqui em negrito, tá? Que, por exemplo, os homens sentem muito mais que eles são convidados para dar palestra, que eles são... atuam como manager, né, tipo gerente, organizador, que eles são editores de jornal, que eles supervisionam estudantes, que eles têm o suficiente de dinheiro, né, para fazer os seus projetos, que eles têm o suficiente de equipamento, que eles têm o suficiente de espaço no laboratório, que eles têm o número suficiente de empregados. Então, tudo isso, os homens... sentem que eles têm mais que as mulheres. Eles sentem que para eles está tudo bem. Isso é complicado, tá? Existem aí eventos que eu vejo, por exemplo, eu vi um evento que saiu esses tempos, que eu até escrevi para a organização do evento, que era um evento para estudantes de ensino médio conhecerem mais sobre a física. E não tinha uma mulher palestrando no evento. Uma. Como que tu vai chamar estudantes de ensino médio e não vai ter uma mulher palestrando? O que acontece com todas aquelas meninas que estão participando daquele evento, sabe? É muito prejudicial para a motivação. Se tu vai num evento e tu só vê homem palestrando, tu vai pensar, não existe uma mulher aqui. Por que eu vou estudar nesse lugar? Ou por que eu quero estudar nesse lugar? Ou por que eu posso estudar nesse lugar se só tem homens, tá? Isso é uma coisa que a gente precisa pensar. E aí tem um dado super interessante. Diferenças de gênero em relação a compromissos familiares. Todas as perguntas, as mulheres responderam com muito, uma porcentagem muito grande de que elas sim estariam dispostas a mudar em nome da família. Então, elas estariam dispostas a trocar de cidade por causa do parceiro ou da parceira. As mulheres estavam dispostas a desistir de um emprego pela família, estaria disposta a dar uma pausa na carreira, a ficar trabalhando em casa, ser um pai, dona de casa,
tudo para ter um horário mais flexível. As mulheres estavam dispostas a tudo pela família, até um 400% mais disposto que um homem. Então, a gente vê essa disparidade muito grande entre mulheres e homens, principalmente mulheres tendo aquele estereótipo de que elas precisam cuidar da família, de que elas precisam ser do lar, e tudo isso vai refletir no emprego e nos dados estatísticos, tá? Aí aqui eu fiz só rapidinho um slide, que eu dei essa palestra já, como eu falei, no Japão e no Uruguai, e o efeito é o mesmo, tá, gente? Aqui a gente tem os dados do Uruguai, tá? Esses dados estão nas referências, mas eles são de uma conferência que foi feita sobre física e mulheres. Então, a gente tem no Uruguai também um número baixíssimo de mulheres, né? Aqui na coluna em verde, o número baixíssimo de mulheres concluindo doutorado, mestrado e o bacharel, né? Em comparação aos homens. Depois, aqui nesse outro gráfico, que é laranja e verde, a gente tem o número de mulheres e homens em níveis de carreira. Esse nível 1, nível 2 e nível 3 são os níveis de professores no Uruguai, sendo que o nível 3 é o mais alto e não tem nenhuma mulher. Então, aqui a gente tem um efeito tesoura, assim, ó, visto claramente nos dados do Uruguai. E aqui a gente tem os dados da Sociedade Japonesa de Física, onde apenas 11% dos participantes da sociedade japonesa são mulheres. Então, acontece nos Estados Unidos, acontece no Japão e no Uruguai, e o Brasil, né? Já que a gente está falando no Brasil, o que acontece com os dados no Brasil? Eu vou começar fazendo rapidinho um contexto histórico, tá? Porque eu já escutei, já recebi comentários ao estilo: mas mulheres nunca foram proibidas de estudar. Gente, as mulheres já foram, sim, proibidas de estudar. Então, eu fiz um panorama histórico aqui, tá? Em 1827, né, a regulamentação proíbe o ensino misto, limitando a mulher ao ensino fundamental. No ensino fundamental, elas aprendiam técnicas do lar, técnicas da família. Então, elas não podiam estudar. Em 1879, por um decreto do Dom Pedro II, as mulheres elas passam a ter acesso ao ensino superior. Muita gente pensa, né, que no momento que, ok, Dom Pedro II disse, mulheres têm acesso ao ensino superior, as pessoas acharam, o problema acabou, todas as mulheres podem ir para o ensino superior. Mas isso não acontece, tá? Não é porque Dom Pedro II disse que as mulheres podem ir para o ensino superior que a sociedade inteira vai fazer um clique e vai mudar naquele momento e achar que, beleza, as mulheres não são mais do lar e nada disso acontece. Tanto é que até hoje, em 2020, nossa cultura é completamente machista e patriarcal, né? Então, nada mudou. Claro que não é que nada mudou, mas poucas coisas mudaram gigantescamente desde 1879, tá? Aí, olha só, né? Dom Pedro II deu o decreto em 1879. Em 1888, 10 anos depois, as três primeiras mulheres se formaram em direito no Recife. As três primeiras mulheres do Brasil a concluir um ensino superior, que foi, então... Eu não achei a foto de todas elas, mas das três primeiras eu achei de duas, tá? Então, era Delmira Secundina da Costa, que é essa foto aqui à esquerda, e Maria Coelho da Silva Sobrinho, que eu não encontrei a foto, e Maria Fragoso, que é essa moça aqui da direita. Então, elas foram as primeiras pessoas a se formar no Brasil. Depois, a presença das mulheres nas exatas se dá duas décadas mais tarde. Então, Dom Pedro assinou, mas só 20 anos depois, a primeira mulher se formou em engenharia, tá? Que foi Edviges Maria Becker, em 1917. Eu não encontrei a foto dela também, mas é isso que eu acho interessante, tá? Vocês entenderem que não é porque um decreto disse que a sociedade inteira mudou o seu pensamento. Depois, eu quero falar um pouquinho sobre as pioneiras da física no Brasil. Eu já fiz vídeo lá no meu canal Física e Afins, mas aqui eu só fiz mesmo o panorama histórico, tá? A primeira mulher a se formar em física no Brasil foi Yolande Monteau,
em 37, tá? Então, vocês viram que o decreto foi lá em 1879, e aí Hollande montou, ela se formou só em 37, e ela foi uma das pioneiras nos estudos de raios cósmicos no país. Depois a gente teve, entre 1937 e 1944, pela USP, né, que era a antiga faculdade de filosofia, botei um acento errado em filosofia, gente, me perdoe, agora que eu vi, faculdade de filosofia, ciências e letras, tá? Então, as cinco mulheres foram Lisa Barreto, Maria Luísa Fagundes Gomes, Maria Isabel Fagundes Gomes, Sônia Auscher e Elza Furtado Gomide. Eu vou até fazer uma pausa aqui na Sônia Auscher. Sônia Auscher é maravilhosa, gente. Ela foi a primeira mulher, tá, no Brasil a obter um título internacional de doutorado em física. A Sônia Auscher estudou em Cambridge. Ela foi orientanda do Dirac, tá? Nada mais, nada menos que Dirac. Ela também fez trabalhos incríveis, só que, infelizmente, ela morreu muito jovem, aos 25 anos, quando ela voltou lá de Cambridge para o Brasil, ela pegou uma doença e acabou falecendo. Mas eu já discuti várias vezes, né, com diversas pessoas que, se ela não tivesse falecido tão jovem, a física no Brasil poderia ter tido ainda muito mais impacto. Além da Sônia Auscher ser a primeira mulher a obter um doutorado internacional, ela foi uma das primeiras mulheres a obter um doutorado na faculdade de Cambridge. Porque na época que ela estudou em Cambridge, a faculdade não permitia mulheres chegarem no doutorado. Ah, isso é muito importante. Apesar de muitas mulheres terem a entrada permitida no bacharelado, elas não eram permitidas a ir para um mestrado ou para um doutorado. Então, Sônia Auscher foi uma das primeiras mulheres a obter um título de doutorado em Cambridge quando a faculdade permitiu, né? Quando a faculdade permitiu mulheres. Depois a gente também tem no Rio de Janeiro, né? A primeira mulher a se graduar em física, que foi a Elisa Frota Pessoa, em 44. Elisa Frota Pessoa, maravilhosa. Ela é uma das fundadoras do CBPF, Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Ela também foi a escritora do primeiro paper escrito lá no CBPF. Ela também foi uma das únicas mulheres, na verdade, ela foi a única pessoa brasileira a palestrar no primeiro congresso, na primeira conferência de práticas de paz envolvendo a energia nuclear e a física nuclear. Então, Elisa Frota Pessoa lá na Suíça, única brasileira entre todos que foi convidada para dar uma palestra assim, geral, para todo mundo. Ela era uma inspiração. E aí, em 45, a Neuza Amato, ela também se graduou em física, e junto com a Elisa Frota Pessoa, ela escreveu esse primeiro paper. A Neuza Amato, ela foi convidada pelo próprio César Lattes para trabalhar no CBPF. É importante falar também que a Neuza Amato, ela primeiro se graduou em física e ela era professora em escola. E aí o César Lattes convidou ela para ir para o CBPF e ela trabalhou no CBPF por pelo menos uns 3 anos sem receber salário. Ela fazia pesquisa no CBPF gratuita e trabalhava dando aula em 2 escolas para poder sobreviver. Depois ela conseguiu uma bolsa, né, do CBPF, uma bolsa do CNPq para estudar na Itália. Ela fez o doutorado lá na Itália, onde ela conheceu... Aí tem uma história legal dela também. Ela conheceu o marido dela lá. E o marido dela era um italiano e ele queria que ela ficasse na Itália. E ela falou que ela não ia ficar na Itália porque ela queria continuar fazendo pesquisa. E aí ela falou para ele que então ele que fosse para o Brasil. E aí acabou que ele veio mesmo para o Brasil. E aí ela continuou até o fim da vida trabalhando no CBPF. E aí ela foi realmente incorporada ao CBPF. E também a outra, vou até brincar aqui, que a outra fofoca é que ela era a única pessoa a controlar o gênio indomável do César Lattes, tá? Joguei aqui uma fofoca da física para vocês. Aí a gente vai para um paper da Márcia Barbosa, da URGS, que ela é maravilhosa também, uma das referências das mulheres na ciência do Brasil e do mundo, né, Márcia Barbosa. E aí, em 2011, esse paper, eu até salientei o ano, tá? Aí eu separei só os gráficos, tá? Então, a gente tem aqui no gráfico da esquerda o percentual de homens
em azul aqui em cima, 90% dos homens, né, ao longo de todos os anos. E mulheres aqui na linha de baixo, 10%, como bolsistas de produtividade em pesquisa do CNPq. Então, vocês podem ver que em 10 anos não mudou nada. A linha está praticamente reta. 10% de mulheres e 90% de homens como bolsistas de produtividade em pesquisa no CNPq, tá? É um número muito baixo, chega a ser ridículo, tá? É, e que em 10 anos nada mudou. Não teve nenhum crescimento aqui, gente. É uma tristeza. Depois a gente tem no gráfico do meio o mesmo percentual de homens e mulheres divididos por nível de produtividade, um D, um C, um B e um A, sendo um A o maior. É, vocês podem ver o efeito tesoura aqui também. É, as mulheres, elas, né, conseguem chegar aqui no nível 1C e aí despenca. Aí para um B e para um A elas são podadas, né? Sendo que é muito interessante porque as pessoas podem se perguntar: ah, mas é porque mulher não produz, porque mulher isso, aquilo. Não é verdade, tá? Nessa publicação, vocês podem ver que o número de trabalhos científicos feitos pelas mulheres é praticamente o mesmo que o feito por homens, tá? Então, assim, é muito problemático essa questão de achar que bolsa de produtividade quer dizer que a pessoa ela vai recebendo, vai chegando a níveis mais altos na carreira quando ela vai publicando mais, ela vai orientando mais, ela vai participando mais de eventos. Então, assim, quando tu trabalha na área de física como professor acadêmico, tu não simplesmente dá aula se tu quiser progredir na carreira, se tu quer ser um bolsista. A gente fala até professor, né? Bolsista 1A, que quer dizer o nível de produtividade mais alto. Quer dizer que é um professor que pesquisa muito, que publica muito, que é chamado para eventos, para congresso, tudo isso. Então, as mulheres, em geral, no próprio CNPq, para um paper que o homem publica, ela tem que publicar 3, tá? Isso não vai acontecer só no Brasil. Eu vou mostrar para vocês dados mundiais daqui a pouquinho. E aqui a gente tem o percentual de homens em azul nessa coluna e o percentual de mulheres em vermelho. Nessa outra coluninha aqui, gente, vocês conseguem enxergar aí? Ou o desenho está muito pequeno que nem o número de mulheres na engenharia vocês conseguem enxergar aqui? Como membros titulares da Academia Brasileira de Ciências, tá? Então, assim, olhem o número de mulheres membros engenheiras. Isso aqui não chega... Gente, eu não sei nem quantos por cento, mas deve ser 1, 2%. E aí, uma coisa interessante, né? Isso segue muito a ideia que eu mostrei lá naquele gráfico do início para vocês, que as ciências biológicas têm o maior número de mulheres. De novo, porque está ligado ao estereótipo de que a biologia é uma área mais feminina, tá? Que a biologia é uma coisa mais de menina, sabe? É uma coisa bem triste. E que, por exemplo, a engenharia, a matemática e a física são coisas de homens, né? Não são coisas de mulheres. Então, enfim, isso é um dado de 2011, tá? Agora a gente vai para um dado de 2018, que foi esse paper aqui do Archive, tá? Tem aqui até o número para vocês. Quem não sabe, coloca no Archive só esse númerozinho aqui, vocês vão cair nesse paper, que ele foi publicado em 2020, tá? É o mais atual que tem, seguindo os dados do Brasil. E aqui a gente tem os títulos obtidos no ensino médio. Aqui eles colocam Physics Education, mas é a nossa licenciatura, tá? É que como o paper está em inglês, eles traduziram. Então, a gente tem aqui ensino médio, licenciatura, bacharelado, mestrado e doutorado. Vamos analisar primeiro da esquerda, tá? Então, nas colunas em roxo, o número de brancos, homens e mulheres brancos. Depois, em verde, é preto ou pardo. Nesse preto ou pardo, eles incluem indígenas e asiáticos também, tá? Foi a definição que eles fizeram no paper deles. O outro são pessoas que marcaram outros, que não eram nem brancos, nem pretos, nem pardos, então outros. E o NA e NC quer dizer que não quis se identificar,
tá? A pessoa não quis identificar se era branco ou preto, pardo, enfim, ou outro. A gente pode ver o número de brancos é muito mais alto. Isso aí a gente tem a consciência, né, de que o Brasil é um país racista também. Além de machista, é racista. É... Aqui a gente entra um pouquinho na questão de outras minorias, tá? A minha palestra, ela é focada nas mulheres. Minorias das mulheres. Só que dentro das minorias das mulheres, a gente tem as mulheres que são pretas, as mulheres que são asiáticas, as mulheres que são de grupos indígenas. A gente tem várias minorias dentro de uma minoria. A minha palestra, como eu falei, foca nas mulheres como uma minoria geral, tá? Mas, obviamente, vocês vão encontrar outras pessoas que vão abordar, por exemplo, as minorias negras no Brasil, né? Ou pretas. Vão encontrar as mulheres que falam sobre as minorias indígenas. Então, todas essas falas são de extrema importância. Até porque a gente tem que entender que, por exemplo, o número de pessoas pretas e pardas que chegam em níveis mais altos da carreira são muito menores do que o de pessoas brancas, né? Porque o homem branco, ele é o primeiro, né? Tanto é que se a gente for para esse gráfico aqui da direita, vocês vão ver que o número de homens é muito maior que o número de mulheres, tá? Mesmo tendo aqui a questão do ser branco, a mulher branca ou não branca, aqui a gente tem só mulheres e homens. E a gente vê que os homens, eles têm um nível, né, muito mais alto. Vocês podem ver, né, as mulheres até elas se formam mais durante o ensino médio, mas elas não seguem para outros níveis da carreira, né? Elas acabam deixando a carreira. Na licenciatura também tem muito mais mulher fazendo licenciatura que bacharelado em física, tá? Então a gente também tem a questão dentro da física de que a licenciatura e o bacharelado, eles são... A licenciatura é mais de mulher, que mulher está mais ligada às áreas da educação, mulher está mais ligada à pedagogia, mulher está mais ligada a dar aula, enquanto o bacharelado, que é uma coisa mais de pesquisa, está mais ligada ao público masculino. Então, apesar da pessoa já não entrar muito na física, ainda quando ela está dentro da física, ela tem uma outra problemática, que é o estereótipo de ser da licenciatura ou ser do bacharelado. E aí a gente vê também um número de mestrados grandes de mulheres, mas aí esse número fica muito mais baixo no doutorado. É o efeito tesoura de novo, tá? As mulheres, elas não progridem na carreira. Então, é um dado bem triste, eu acho, para física, tá? Tem mais obstáculo ainda, gente, eu já falei vários, né? Mas aí eu até brinco, mais obstáculos entre aspas, porque é a questão do telhado de vidro, né? Tem a questão que eu quero abordar aqui, que é a maternidade na ciência, né? Existem dois papers que eu separei aqui para... Existem vários, né? Mas eu separei dois aqui para vocês. E aí eu coloquei algumas conclusões que esses papers chegaram, tá? 45% das mulheres não conseguem trabalhar em casa. 60% diz, né, 60% afirma que os filhos tiveram um impacto negativo na carreira, tá? Que a carreira delas não foi muito boa depois que elas tiveram filhos. 56% perdem prazos de entrega porque tem dupla jornada ou tripla jornada às vezes. E aí vem outros dois pontos importantes que eu quero comentar, né? Jovens pesquisadoras com filhos não conseguem muito investimento em suas linhas de pesquisa. E o segundo ponto é que durante o período de maternidade, a produção acadêmica cai, consequentemente, o nível, né, o número de citações, e essa pessoa acaba perdendo a relevância acadêmica e sofrendo punições. Então, na ciência, a maternidade, infelizmente, está relacionada a punições. A maternidade acaba sendo punitiva. Por quê? A mulher, ela é, por exemplo, professora num programa de mestrado ou doutorado. Para ser professor num programa de mestrado ou doutorado, tu precisa ter uma produção acadêmica alta.
No momento que tu tem um filho, a tua produção acadêmica cai e muitas vezes essa mulher, ela é excluída desse programa de mestrado ou doutorado. Então ela tá sendo punida. Olha, tu teve um filho, a tua produção caiu, tchau pra ti, vai sair do programa de pós-graduação. Então assim, outro ponto, as jovens pesquisadoras têm filhos, não conseguem ter a mesma produtividade que um homem, então elas não recebem o mesmo investimento financeiro nas suas linhas de pesquisa. E aí, mais uma vez, a maternidade acaba punindo. No Brasil, no ano de 2018 ou 2019, um grupo chamado Parents in Science, que é um grupo liderado, eu acho, ou uma das líderes é uma professora lá do Rio Grande do Sul, da Universidade de Bagé, né? Eles conseguiram incluir o período de maternidade ou paternidade no currículo Lattes. É um campo oculto. A pessoa pode colocar ali a informação de quantos filhos tem, qual foi o período de maternidade, mas essa informação só vai ficar válida em um caso, por exemplo, que a pessoa precise fazer um concurso ou um programa de pós-graduação. Alguma coisa assim que isso vai influenciar. Porque no momento que esse campo fica aberto para todo mundo, elas já podem sofrer uma punição quando a pessoa olhar o Lattes. Então, é muito complicado. Existem várias iniciativas. Eu queria destacar essa iniciativa brasileira. Aí tem um outro dado interessante. Mulheres na pandemia do Covid-19. O Covid-19, ele não só prejudicou o mundo como um todo, mas ele também prejudicou as mulheres fazendo pesquisa. Saiu um artigo, né, na Nature Index em maio de 2020, então é um trabalho super recente, que discute o declínio da produção científica feita por mulheres na pandemia. Aí eles falaram uma frase que para mim faz todo sentido. Nós estamos todos na mesma tempestade, mas não no mesmo barco. Tá todo mundo na mesma tempestade, mas os homens cientistas estão em um barco e as mulheres cientistas em outro barco, tá? Os homens, eles possuem parceiras que são 4 vezes mais engajadas nas tarefas da casa que eles. Então, a mulher, além de pesquisar, ela é 4 vezes mais engajada em tarefas domésticas e de família. A primeira análise, tá, da Nature demonstrou uma queda de 12% em março e 20% em abril nos pré-prints com mulheres como primeira autora. Então, pré-print é o artigo que tu posta, né? Tu publica antes do teu artigo ser aceito numa revista. Então, tu coloca ali na plataforma e aí depois tu submete para a revista. Então, eles analisaram 307.459 pré-prints com mais de 1,3 milhões de autores, e esses autores, 92%, identificaram o seu gênero, sendo masculino ou feminino. Então, eles puderam fazer essa análise. Então, os papers com mulheres sendo primeira autora, em abril, declinaram 20%. Então, assim, tá todo mundo em casa, não tá? Os homens, por outro lado, eu esqueci de colocar um pontinho aqui, tá? Mas eu deixei o link no final. Os homens, eles tiveram um aumento na sua produção científica e as mulheres um declínio, sendo que está todo mundo em casa. Por que então a mulher tem um declínio e o homem aumenta a sua produtividade científica no tempo de pandemia? Então, isso vai ser muito importante no pós-pandemia, porque como que essa pós-pandemia vai afetar as mulheres no seu trabalho, na sua pesquisa científica, na sua investigação? Então, isso são fatores que a gente tem que levar em consideração, que a gente precisa levar em consideração quando a gente for avaliar uma mulher, quando uma banca for avaliar se vai dar um dinheiro ou não para uma mulher, tá? Então, repito, estamos todos na mesma tempestade, mas não no mesmo barco. A participação da mulher é muito importante. Eu citei aqui um paper que fala o seguinte: a baixa representatividade e participação das mulheres na ciência e outros grupos minoritários, como eu falei, né, pode impactar o progresso da física e de outras ciências. A diversidade nos grupos de pesquisa pode aumentar a criatividade e a produtividade, porque assim existirão trocas de ideias únicas e experiências únicas também, né?
quanto mais pessoas diferentes, né, participarem de um grupo de pesquisa, melhor aquele grupo de pesquisa vai ser. Só que, mesmo com a participação das mulheres na ciência, existem muitos outros problemas. Um exemplo citado pelo Instituto Americano de Física é a diferença salarial. Mesmo em estágios, né, em níveis mais avançados da carreira, os homens recebem 10% a mais de salário que as mulheres. Outros estudos, como o da referência 15, aqui dos meus slides, mostram que os e-mails das mulheres perguntando sobre vagas de emprego e doutorado são mais ignorados quando comparados aos dos homens. Então, a gente tem citação de paper de mulher sendo ignorado, e-mail de mulher sendo ignorado. Em média, as mulheres precisam publicar 3 vezes mais artigos em jornais de nível altíssimo que os homens para conseguir a mesma vaga de emprego. Então, aqui a gente tem a ligação de que a mulher vai fazer um trabalho melhor ou pior que um homem. A mulher, ela precisa 3 vezes mais provar que ela é capaz do que um homem, tá? E elas também sofrem muito mais abuso e assédio moral ou sexual em ambientes de trabalho que os homens. O que fazer? Algumas ideias, tá? Aqui são ideias, porque existem muitas iniciativas e muitas coisas que podem ser feitas, mas aqui eu separei algumas, porque não tem como falar tudo que pode ser feito. Primeiro ponto, a gente precisa de mais mulheres, né? Mais figuras de inspiração e modelos femininos para que as nossas jovens, as nossas crianças sigam. Se a gente não enxerga uma mulher em uma carreira que a gente deseja, a gente acredita que a gente não pode seguir essa carreira, tá? A gente vê aí milhões de homens cientistas, mas a gente não vê tantas mulheres cientistas, pelo menos, sendo utilizadas nos livros, na televisão, tá? A gente precisa dessas mulheres como modelos, porque existem outras pesquisas, eu não coloquei aqui, tá? Mas que mostram que as meninas, quando elas são criancinhas, tipo 5, 6 anos, elas, se tu pede para elas desenharem um cientista, elas desenham mulheres. Só que a partir de 9 a 10 anos, elas começam a desenhar homens. Alguma coisa acontece com essas menininhas que... Por que, que com 5 anos elas desenham mulheres e com 10 elas desenham homens, tá? Alguma coisa muito errada tá acontecendo aí no crescimento delas. A gente também precisa apoiar umas às outras, né? Como diz, juntas somos mais fortes. A gente precisa de mulheres que se apoiem, mulheres que não caiam, né, nesse joguinho patriarcal de que, ai, mulher, ela é competitiva, mulher compete uma com a outra. Não, mulher tem que se unir e fazer com que a gente consiga chegar mais longe. A gente precisa de mulheres que chamem outras mulheres para entrevistas, para palestras, para conferências. Então, é muito importante isso. A gente precisa falar sobre esse assunto abertamente e mudar as nossas atitudes inconscientes. Como eu falei, né? Ignorar e-mail, ignorar citação, como no caso do efeito Matilda, podem ser coisas que acontecem de maneira inconsciente. Só que a gente precisa trazer o inconsciente para o consciente e mudar essa nossa atitude, mudar a situação. A gente também precisa de um ambiente neutro, onde as meninas e os meninos sejam tratados da mesma forma, desde criança, brinquem com os mesmos brinquedos. Aí entra uma outra discussão que eu não trouxe aqui, mas a questão dos brinquedos, né, que as meninas jogam, geralmente relacionados a coisas do lar, boneca, sei lá, coisas que as pessoas acreditam que são femininas, tipo, ai, deu uma vassourinha para a menina e um ferrinho de passar roupa, e para o menino tu dá uma caixa de Lego. Então, enquanto o menino tá ali exercitando o cérebro, montando Lego, a menina tá brincando de varrer ou de passar roupa, sabe? Então, a gente precisa de um ambiente neutro, onde as crianças sejam estimuladas da mesma forma, tá? O cérebro seja estimulado da mesma forma, e não exista esse estereótipo de que, ai, as meninas não podem brincar de carrinho, as meninas não podem fazer isso ou aquilo, ou os meninos não podem fazer isso ou aquilo. Porque o machismo, ele não afeta só as meninas, ele afeta os meninos também. Porque a gente daí poderia discutir a questão de que, sei lá, porque um curso de pedagogia tem um monte de mulher.
Aí a gente cai no estereótipo de novo. Existem homens que querem fazer pedagogia. Simples assim. E todo mundo é afetado por esse estereótipo, então a gente precisa de um ambiente mais neutro. A gente também precisa falar sobre salário, oportunidade de emprego, projetos, conferências. Não adianta incluir mais mulheres dentro da física se todos esses outros problemas não forem discutidos. Não adianta uma mulher chegar num nível mais avançado e receber um salário super baixo comparado a um salário de um homem, tá? A gente também precisa que professores e pesquisadores mais velhos que já estejam em níveis de prestígio lutem essa batalha junto com a gente para que toda a responsabilidade não caia só nos ombros das pessoas mais jovens, que os jovens não sejam os únicos a mudar essa situação, que os professores mais velhos já precisem entrar, sim, junto com a gente nessa batalha. E que a gente também precisa falar sobre o problema abertamente. Falar sobre machismo, sobre bullying, assédio psicológico, assédio sexual. Tudo isso precisa ser discutido de forma aberta para que as coisas consigam mudar na sociedade, para que as coisas consigam mudar dentro da universidade e que para que todos esses números se alterem e que mais mulheres sejam incluídas dentro da física e dentro das carreiras científicas de maneira justa. Tá? Que todas tenham as mesmas oportunidades e sejam tratadas de maneira similar ou igual à maneira que um homem é tratado. Só que lembrando que as mulheres também vão ser mães, que as mulheres vão ter o período de maternidade. A gente não precisa... Não necessariamente a gente trata igual. A gente trata de acordo com as necessidades das pessoas, tá? E com isso eu encerro a minha fala. Muito obrigada pela atenção. Aqui eu deixei as minhas referências, tá? Eu utilizei 19 referências nesse trabalho que eu não citei, mas as referências que eu fiz menção separadinho ali nos links na parte inferior da tela. E se vocês tiverem alguma pergunta, comentário, desse mesmo a disponibilidade de vocês me chamarem para fazer essa fala. Então, a gente que agradece, né? Muito obrigada, tenho certeza que a sua fala vai ajudar bastante aí a gente mandar esses links sorrateiramente para os grátis. A gente não vai ter tempo de fazer todas as perguntas que eles mandaram no chat, mas agora eu vou ler a do professor Alex, que participa do nosso coletivo também. Ele perguntou se tu percebe alguma influência do teu canal na escolha de carreiras científicas das meninas que te assistem. Sim, eu recebo bastante. Eu não sei um número exato, né? O meu canal, assim, estatisticamente, ele é muito mais masculino que feminino. Ele tem, eu acredito que, da última vez que eu vi, era mais ou menos 30% de mulheres e 70% de homens que me assistem. E o Instagram, ele é quase 50-50, assim. Então, mas eu recebo muita mensagem de meninas que dizem que assistindo o meu canal se sentiram mais inspiradas a seguir numa carreira, não necessariamente assim de física, mas uma carreira científica, ou meninas que estavam, por exemplo, já pensando em desistir e decidiram continuar. Eu acho que, como eu falei, né, a questão dos modelos a serem seguidos. Se a gente nunca viu uma, por exemplo, uma mulher física, um doutorado ou trabalhando em algum lugar, por exemplo, na NASA, né? Eu entrevistei recentemente uma mulher brasileira física na NASA. Tu acha assim, não existe. Primeiro, a gente tem que ver também a questão do mulher, né? Começa por mulher. Aí depois a questão de brasileiro, tipo, talvez não exista brasileiros trabalhando na NASA. Depois uma mulher brasileira trabalhando na NASA. Então a gente vai... tentando na nossa vida encontrar semelhantes. A gente sempre tenta se juntar aos nossos semelhantes para conseguir seguir, né? Ninguém vai fazer amizade com uma pessoa que pensa completamente o oposto. Eu acho muito difícil, né? Mas, assim, eu acho que no momento que essas meninas, elas veem o meu canal, veem uma pessoa que é como elas, brasileira, eu estudei em universidade federal, universidade pública, estudei ensino médio, fundamental escola pública, eu acho que elas pensam, olha, ela tem algumas similaridades comigo, então talvez eu também consiga. E por isso que eu falei da importância, né, de todos os grupos
minoritários. Por exemplo, uma menina é negra, talvez não tenha a mesma identificação comigo que ela vai ter com uma outra pesquisadora que também é negra, ou que é indígena. Por isso a importância da gente sempre dar visibilidade para essas pessoas, né? No canal eu sempre tento convidar, sim, todo mundo que aceita, eu gosto que vá lá contar a sua história, porque cada história é única, né? Eu acho que mais a identificação, talvez a pessoa possa não ter uma identificação comigo, mas talvez tenha uma identificação com alguma das minhas convidadas. Que, por exemplo, ah, é uma convidada que passou por situação X. Por exemplo, né? Eu tento chamar muito meninas do Norte e Nordeste, porque muitas pessoas do Norte e Nordeste têm a falsa ideia de que só estudando na USP, por exemplo, elas vão ter uma carreira boa, uma carreira de sucesso. Mas quando tu chama convidadas que são do Norte e Nordeste, que falaram, não, eu estudei a minha universidade aqui no Norte, fiz um mestrado, hoje eu consegui ir para outro país. As pessoas já pensam, nossa, eu também vou conseguir, porque ela saiu da mesma situação que eu. Então, acho que o canal ele serve também, através das minhas convidadas, que as pessoas possam ter essa identificação. A gente tem mais uma pergunta da Bruna, e ela perguntou se durante a faculdade você participou de alguma bolsa PIBID ou PIBIC, e sim, como que foi a tua experiência? Sim, eu participei do PIBID, porque eu fiz a licenciatura, o meu título é licenciatura em física, né? Então, eu fiz parte do PIBID, foi uma experiência legal, eu dei aula em cursinho popular para pré-vestibular, então eu dei aula por um ano no cursinho. Também dei aula em escola de ensino médio estadual. Dar aula para mim é uma experiência muito desafiadora, né? Eu acho que é muito difícil, assim, estar numa sala de aula. Também, quando a gente está na sala de aula, tem muito desafio de, por exemplo, as pessoas, os alunos, né, relacionam muito o estereótipo do professor de física. Então, o professor de física tem que ser... É até engraçado que no canal um dia eu fiz uma enquete, né? Para as pessoas, como vocês achavam que os físicos eram antes de conhecer o meu canal e os meus convidados, né? Aí todo mundo, assim, um 80% respondeu velho, careca e gordo. Tipo, eu não sei de onde saiu esse estereótipo velho, careca e gordo, mas a maioria das pessoas disse isso. E aí eles falaram que quando eles viram as convidadas ou as pessoas que eu levo no canal, que tem cientistas, não só da física, mas cientistas, eu já levei engenheira no canal, pessoal da educação física, pessoal da biblioteconomia, todas assim, as pessoas que eu vou encontrando, eu venho chamando para o canal. E cada pessoa é diferente, sabe? Às vezes tem a convidada, sei lá, toda tatuada, ou a pessoa que tem um cabelo rapado, ou a pessoa que, por exemplo, é toda certinho, a pessoa, sabe, tem todos os tipos de pessoas que podem compor esse leque de cientistas, né? Então, os alunos, eles têm essa ideia do professor, e aí o desafio é tu mostrar que mesmo tu não sendo velho, gordo e careca, tu é uma professora que merece o mesmo respeito, que tem que impor também, às vezes, respeito, né? E o PIBIC, que é a Bolsa de Iniciação Científica, eu não participei porque eu fazia iniciação científica voluntária, porque como eu fazia o PIBIC, a gente não pode ter acúmulo de bolsa. Então, eu fiz o... Alguém falou velho, careca, gordo e com sapatênis, né? Eu acho que essa é a definição. E uma pochete, né? Porque eu tinha vários professores assim no técnico de eletrônica. Mas, enfim, brincadeiras à parte, eu acho que a gente tem que quebrar um pouquinho esse estereótipo de que a pessoa tem que seguir certo padrão, né? E até legal que, só para completar, que tem muitas meninas que eu vejo, e mulheres, né, cientistas no Instagram, que elas, por exemplo, colocam várias fotos fazendo outras atividades, né? Que as pessoas acham que a cientista só fica no laboratório o tempo todo, né? Então a gente vê também muitas mulheres que, sei lá, fazem pole dance, ou que são dançarinas, ou que fazem algum esporte radical, bota foto de biquíni. A gente precisa quebrar, né, esse estereótipo de que o cientista tem que ser dessa forma. Então é bem legal. Agora, o professor Zanon,
Ele é lá do departamento de física da UDESC também. Ele pediu para tu comentar sobre o caso da Lise Meitner, que deu a fundamentação teórica para a fissão nuclear, mas foi teve o um nome omitido ele no foi Nobel. Uma pergunta assim, bem boa, porque sempre que eu tenho a oportunidade de incluir o nome dela em algum lugar, eu incluo, né? Então, a Lise Meitner é um caso assim que dá muita raiva, né? Porque o que aconteceu? Ela fez toda realmente, né, a fundamentação teórica da fissão nuclear e ela trabalhava com o Otto Hahn, principalmente o Otto Hahn, que era o chefe lá do laboratório. E aí, quando aconteceu a Segunda Guerra Mundial, ela teve que fugir lá da Alemanha, né, porque ela era judia. E aí, eu acho que ela se exilou na Dinamarca, se eu não estou enganada, tá? Mas foi em outro país. E mesmo ela exilada, né, fugitiva, lá se escondendo dos nazistas, ela continuou se comunicando com ele. Inclusive, houveram encontros registrados dos dois fora da Alemanha. E aí, quando o Comitê do Nobel foi dar o Nobel, o Otto Hahn falou que ela não ajudou em nada, que ele fez tudo. E mesmo os assistentes de laboratório dele falando que ela sim tinha contribuído e falado que ele deveria se incluir o nome dela, ele não incluiu. Então ela acabou não ganhando, né, o Nobel junto com ele. Ah, isso, depois foi para a Suécia. Ele falou. Então, existem cartas, inclusive, mostrando a comunicação deles. Inclusive, a Lise Meitner disse que, além dela ter feito a fundamentação teórica, ela que deu a ideia e convenceu ele a participar do trabalho. Então, por isso que eu falo, né? O contexto histórico, social, cultural é muito importante. Por quê? Naquela época, ela teve que fugir da Alemanha, acabou que o Nobel aconteceu lá. Eu não sei o que, que teria acontecido se ela não tivesse precisado fugir da Alemanha, né? Por exemplo, se ela teria como falar mais abertamente, mais diretamente. Mas a Lise Meitner, ela há vários, né? Por exemplo, outro caso que eu sempre cito é a Madame Wu, que ela é uma chinesa americana, né? Nacionalizada americana, que ela foi a responsável pelos experimentos de descoberta da paridade, né, na física. Então, quando a gente estuda paridade CP, o P da paridade foi a Madame Wu, que é Xiang Wu, o nome dela, que fez os experimentos. Só que ela também não ganhou o Nobel, porque o Nobel foi para o orientador dela. Ela fez a pesquisa dela durante a tese de doutorado, ela fez os experimentos e ela não levou o Nobel, o chefe dela que levou. E aí a desculpa foi que naquela época eles só davam o Nobel para os chefes, mas na verdade outras pessoas ganharam junto com o chefe e ela foi também excluída. E aí anos depois o comitê do Nobel, acho que deu uma outra medalha lá para ela, que não era o Nobel em si, né? Então é complicado essa exclusão que acontece das mulheres dentro da ciência. Sim. A Dara caiu a conexão, realmente. Aí a gente vai ter mais uma pergunta da Michelle. Uhum. E ela perguntou se tu acredita que tem mais incentivo para as meninas seguir a carreira científica em outros países do que no Brasil. Eu, assim, pelos dados que eu vejo, né, existe uma similaridade muito grande em países, por exemplo, onde a sociedade é muito patriarcal. Existem pesquisas, que eu nem comentei na palestra, acabou me fugindo, mas existem pesquisas que estão nas minhas referências, inclusive, que mostram que em países onde existe maior igualdade, por exemplo, Dinamarca, onde o machismo ele não é tão presente como no Brasil, por exemplo, as mulheres, sim, seguem mais na carreira científica. Porque, como eu tinha falado, a questão dos estereótipos, né, que acabam desmotivando as mulheres, nesse tipo de país, os estereótipos eles são muito reduzidos. Então, isso motiva as meninas a seguirem nas carreiras. Então, eu não diria que em todos os países, mas eu diria em países onde existe menos machismo. E aí eu vou só falar uma outra curiosidade que eu lembrei, que, por exemplo, existem países do Oriente Médio, né? A gente sabe que o Oriente Médio é super machista e tudo mais. Só que lá existe um número gigante de meninas
que obtém um bacharelado em qualquer área da física também. O número é muito alto de meninas que obtêm um bacharelado, mas aí após concluir a universidade, elas não podem continuar nos estudos ou trabalhar, porque elas têm que se casar e virar dona de casa. Então, dependendo do país, existem alguns comportamentos diferentes, sim. Então é isso, nosso tempo está estourando. Agora vai ter uma live no canal da Bibi. Então, convido a gente a se retirar daqui para lá. Daqui a eu queria agradecer mais uma vez pela sua fala, foi excelente. Sigo seu canal, já tem um tempo aí te acompanhando, adorei. Fico muito feliz que tu tenha aceitado o nosso convite. Tenho certeza que todo mundo gostou também. E eu queria agradecer a todo mundo que está assistindo. Vai ficar gravado essa live, então se vocês quiserem ver, compartilhar com outras pessoas, sintam-se à vontade. Sigam a gente nas nossas redes sociais, que vai ter mais lives. As redes da Bibi também, agora no canal, que vai ter outra live dela. E é isso. Muitíssimo obrigada. E até a próxima. Eu que agradeço o convite. Espero que a minha fala ajude muitas pessoas. Obrigado. E obrigada a Dara também, que infelizmente caiu, mas um obrigado pra